Mata de São João é um município da Grande Salvador, no estado da Bahia, no Brasil. Sua população estimada em 2021 era de 47.643 habitantes. A Costa dos Coqueiros, na qual se insere a região litorânea do município, é conhecida no mundo inteiro pela beleza de suas praias, pela ocorrência de sol o ano todo e por sua natureza exuberante. A região litorânea do município começa em Praia do Forte, ao sul, e vai até Costa do Sauípe, ao norte, possuindo 28 quilômetros de litoral e reservas naturais. É uma área que une a simplicidade dos vilarejos baianos com a sofisticação de algumas das maiores redes de hotéis do mundo. Segundo a crença popular, o nome original do povoado era São João da Mata, com o nome original vindo a ser alterado em função de João Lopo de Mesquita, que teria aberto estradas e derrubado matas na região entre 1649 e 1659. As pessoas teriam começado a se referir à região como Mata do Seu João, e isso teria causado o surgimento da denominação atual do município, Mata de São João. Por volta do ano 1000, a região ocupada atualmente pelo município foi invadida por povos tupis procedentes dos vales dos rios Madeira e Xingu, afluentes da margem direita do rio Amazonas, que expulsaram as tribos indígenas locais, falantes de línguas do tronco linguístico Macro-G, para o interior do continente. Quando os primeiros navegadores europeus chegaram à região, no século XVI, a mesma era ocupada pela tribo Tupi dos Tupinambás. Em 1549, a comitiva do governador-geral Tomé de Souza, vinda de Portugal, chegou a Salvador. Junto com ela, veio Garcia de Souza Dávila, que em 1551 começou a construir a Casa da Torre, na então Tatuapara, na atual Praia do Forte, em Mata de São João, com a finalidade de fiscalizar as embarcações que se dirigiam a Salvador. A fortificação só veio a ser concluída em 1624. Ela veio a se constituir no núcleo do maior latifúndio das Américas, o qual se estendia da Bahia até o Maranhão com plantações de coco e de cana-de-açúcar e criação de gado, movidas pelo trabalho escravo de índios e negros. No início do período colonial, chegou a abrigar o porto de Tatuapara, na enseada de Tatuapara, local para estabelecimento do comércio internacional e ponto mais ao norte, para onde as correntes marinhas levavam. O povoado foi elevado à vila em 1846. No século anterior, porém, o território matense atual pertenciam a Água Fria e Espírito Santo de Nova Abrantes. Mata de São João possui um território de 633.198 quilômetros quadrados. Está inserido no litoral norte baiano e na região metropolitana de Salvador. Com localidades espalhadas, destacam-se a sede municipal, a Vila de Diogo, Imbaçaí, o Açu da Torre, Sauípe e Praia do Forte. Fora do litoral, a sede municipal concentra 70% da população e é conectada a Dias d'Ávila e Pojuca pela BA-093. Do outro lado, estão os principais destaques turísticos ao longo dos 28 quilômetros de litoral matense, onde se encontra remanescentes de Mata Atlântica, dunas, restingas, manguezais, coqueirais, lagoas, riachos e cachoeiras. Na Praia do Forte, início da Linha Verde, encontram-se unidade do Projeto Tamar e do Projeto Baleia Jubarte, a Reserva Ecológica Sapiranga e o Parque Histórico do Castelo do Forte Garcia Dávila. Além da primeira unidade de conservação municipal, o Parque Natural Municipal da Restinga de Praia do Forte, criado em 2008, conhecido como Parque Klaus Peters. Próximos ao rio Imbaçaí estão Imbaçaí, local onde o leito fluvial é paralelo ao mar, até a foz na praia de Imbaçaí e Vila de Diogo, onde está a semideserta Praia de Santo Antônio. E, por fim, o distrito de Sauípe, onde está a Costa do Sauípe e o mega empreendimento hoteleiro de 176 hectares de área construída.